Realizou-se na cidade do Maputo, de 13 a 17 de julho de 2016, o segundo enlace de Moçambique. Encontro e Laboratório de Ação em Comunicação e Educação para o Desenvolvimento. Projeto levado a cabo pelo Grupo de Teatro do Oprimido de Maputo. Ali cima, lá em Lacidê, escuta um ano, até Jonsa, um ano, ele se ativaca. Aí, só leva. Se a gente tem Jonsa, olha, ele se engata, olha, se ele sana, não que não se sana, só. A Lana Leo, se engata, olha, se sana, só ele. E nem a letra manara, dá uma vida na chave. MC. Mas como é? MC, escola na machamba do Campunheiro. Escola máximo de Camurim. Mas foi. Sempre um logo, lava mangatã, mangatã sangue do caixa, lá, só que nem chavou a coi. Tem que vago. MC, vago. Só, aí, engatem que se MC. Pretende ser um espaço onde o acesso à informação e ao conhecimento através das artes cênicas, vídeo, livro, bem como através de colóquios e oficinas de conhecimento, tem o seu protagonismo. O evento é um espaço de valorização de formas comunitárias, de intervenção social e exposição de grupos e atividades sociais baseadas nas zonas rurais. Este evento, que acontece pela sua segunda vez no território moçambicano, teve como objetivos fortalecer as plataformas de acesso e partilha de conhecimentos orientados para o suporte do desenvolvimento comunitário e organizacional e vários níveis. Senhoras e senhores, temos a honra de anunciar a chegada neste recinto de Sua Excelência o Ministro da Cultura e Turismo da República de Moçambique. Facilitar o acesso às organizações sociais, desde as dos camponeses, artistas, académicos ou investidores de todo o manancial de ferramentas de comunicação para a transformação social. Partilhar a documentação e estratégias disponíveis nas diversas instituições e serviços com temáticas voltadas ao desenvolvimento. Criar um espaço de comunicação e de diálogo entre os diversos atores e intervenientes ativos no processo de desenvolvimento com vista a partilhar experiências e saberes. Espera aí. Está a dizer que era importante que algumas zonas permanecessem inatingíveis para interesse de alguns? Não pode ser. Ele é o único. Eu sou GTO, não pode. Eu sou GTO, mas sou GTO por causa da ADCE. ADCR. Eu sou assim por causa de quê? Tem que se matar. Eu sou assim por causa de quê? Do NAG. O NAG não é o essa pessoa, precisamente. Mas eu acho que estava puxa lá vai, culpa. Mas eu vou na João. A paz de Moçambique faz assim. Faz assim. Na gama agora, eu vou. E nem me limuine. Como é que é isso? Muita gente já não
Mateiro Mali, Munica Utamo, Shinyoshi Sanjani. Dar a conhecer o potencial e vocação das diferentes organizações sociais provedoras de serviços e potenciar as parcerias e sinergias entre organizações. Vamos fazer da escola um jardim, cada criança uma flor. Quem nunca murchou? Fazer da escola um jardim, cada criança uma flor. Quem nunca murchou? Fazer da escola um jardim, cada criança uma flor. O Elance de Moçambique 2016 decorreu sobre o lema: criar sem pedir licença, um mundo de liberdade. Somos mulheres, homens, espalhados por essas tendas que vieram de longe, percorreram distâncias, cercaram montanhas e asfalto. E hoje estou aqui para trabalhar. Temos gente que saiu da Holanda e veio aqui para trabalhar. Gente que saiu de Astúrias, gente que saiu de Córdoba, gente que saiu de Paris, gente que saiu do Rio de Janeiro. Queremos sim agradecer o vosso carinho, o vosso apoio, a vossa presença. Gente que veio de Machaíla, de Chicome, de Alto Xanane, de Guamulene, de Maísa, de Maracuene, de Paputo, de Namahasha, de Chicoalacoala, de Mapai, de Chicubo e de tudo quanto é lugar de Xanamo, lá de Inhambane. Muito obrigado, obrigado pelo apoio, obrigado pela ajuda. Este lance termina aqui.